Olá, boa noite. Os investimentos federais vão aumentar este ano. O anúncio foi feito hoje pelos ministros da Fazenda Guido Mantega e do Planejamento Miriam Belchior. São mais recursos para programas como Minha Casa Minha Vida e o Brasil Sem Miséria, mesmo com um corte no orçamento. O contingenciamento no Orçamento Geral da União deste ano é de 55 bilhões de reais. Esse corte que estamos fazendo permite tranquilamente fazermos o primário estabelecido de 140 bilhões para este ano, que é o necessário para continuarmos a trajetória de solidificação das contas públicas brasileiras. Com as contas refeitas, a previsão de receita foi reduzida. A contribuição dos trabalhadores à Previdência Social e a arrecadação de impostos vão atingir um valor menor do que o previsto, inclusive o imposto de renda. Ao todo, vão ser 29 bilhões e meio de reais a menos. Os investimentos do governo federal foram mantidos. O programa de aceleração do crescimento e o Minha Casa Minha Vida vão receber 42 bilhões e meio de reais, 20% a mais do que no ano passado. O Brasil Sem Miséria, na área social, também não sofreu redução de despesas. No caso do Brasil Sem Miséria, é a mais importante das metas da presidenta Dilma Rousseff, é um aumento de quase 37% em relação ao ano de 2011. O Brasil Sem Miséria vai receber mais de 27 bilhões de reais, um aumento de 36% em relação a 2011, assim como as áreas da educação e saúde. O orçamento deste ano prevê um salário mínimo de R$ 622 por mês, uma inflação de 4,7% no ano, uma produção de riquezas, o PIB, de 4 trilhões e meio de reais, um investimento em relação ao PIB de 20,8%. O governo ainda vai economizar 2 bilhões e 200 milhões de reais em gastos com diárias e viagens de servidores, além da compra de máquinas e equipamentos. O ministro da Fazenda, Guido Mantega, disse que as medidas tomadas são diferentes do que está ocorrendo no exterior. Aqui, o governo está acelerando os investimentos. O nosso objetivo é alcançar uma taxa de crescimento de 4,5% em 2012. 4,5% é uma taxa bastante satisfatória para o Brasil, porque é uma taxa de crescimento que vai permitir uma forte geração de emprego com carteira assinada, conforme vem ocorrendo. O ano passado nós geramos quase 2 milhões de empregos e para esse ano também queremos uma geração forte de empregos, de modo que os jovens brasileiros tenham cada vez mais oportunidades de arranjar um emprego. Nós vamos dar continuidade aos programas de distribuição de renda e redução da pobreza, de modo que a população brasileira tem acesso cada vez mais a bens, a geladeiras, fogões, automóveis, residências, etc.